E aí, bom dia, boa tarde, boa noite, povo. Boremos hoje de análise. E hoje a gente tá com um convidado especial que sempre participou aqui com a gente, com o professor Eugênio da Universidade Magic. Olha aí. E hoje a gente vai falar sobre as cartinhas novas que estão saindo aí de Forgotten Realm, da nova coleção que tá vindo aí com Dungeons Dragon. E para quem não conhece o Eugênio, aí se apresenta aí de novo, Eugênio. Olá, pessoal, tudo bem? Registrar aqui, né, o prazer, né, a honra aí do convite. Muito obrigado, Bruno, a oportunidade. Eu sou o professor Eugênio, né, sou um grande entusiasta, né, da comunidade aí do Magic, né, já produzi conteúdo, tenho um canal Universidade Magic, tá parado por agora, mas quem quiser conhecer, depois procure aí no YouTube, Universidade Magic, e enfim, estamos aí para fazer uma análise das cartas novas que estão chegando. Vou deixar, né, o link aí aparecendo aí na descrição. Ó, vamos já botar o pé aqui, boremos de análise, já vamos para as primeiras cartas brancas. Ó, então já vamos começar com o artefato aqui, o Gárgula do Claustro. Uhum. Que deve ser, é bem engraçado. Deve ser algum castelo, né? Eu já ouvi falar desse claustro, mas eu tô muito velho, eu não lembro o que foi. É, né, essa coleção, né? Até então, né? Para salientar, hoje é dia 26 de junho, né? São as cartas que foram apresentadas aí no spoiler até agora. E essa coleção, ela tem uma referência muito grande a personagens do Forgotten Realms, que é uma extensão aí do D&D. Tem vários personagens icônicos, né? E eu também, assim, eu sou um grande apaixonado por RPG, mas a história em si, D&D, eu não sei em detalhes, né? Aí imagino que deve ser alguém muito conhecido. Quem conhecer, né, comente, né, quem é o Glaucio. O que a gente vai comentar da carta em si é que ele é um artefato branco, né? Tem cor essa carta, é um artefato, mas é branco. E aí quando ele entra, ele inicia uma aventura, né? Aventura na masmorra. É, já a gente vai chegar nessas masmorras aí, que eu achei um negócio legal, velho. Pra quem gosta do RPG mesmo, vai se identificar muito com essas novas cartas de masmorra. É verdade, é uma mecânica bem interessante. Então ela vai ter aí, inicia uma masmorra, e aí ele vai dizer que quando você termina uma masmorra, esse Gárgula, ele vai ganhar mais 3 de ataque e voar. Eu acho que tem bastante analogia, vou dizer assim, né? Com o fato de que o Gárgula, ele é uma criatura que de dia ele é a estátua e à noite ele toma vida, né? Então, tipo, você passou pela masmorra e aí aquela estátua que estava atrás de você, você pensou que não tinha vida, agora tem, né? Você começa a voar e pode atacar, né? Porque ele tava com 0 de ataque. É, eu acho quem é ligado em jogo de videogame também deve lembrar muito de Shadow of Mystara, que era um fliperama de Dungeons Dragon, que tinha desses Gárgulas aí, pô. Chegava numa dungeon, apertava um botão pra entrar numa sala, aí de repente do nada a estátua de Gárgula começava a se mexer e você tinha que batalhar contra ela. A próxima carta, né? Vamos pra próxima carta, é o Flump. Flump, uma água viva. E é um defensor, quem vai gostar muito é nosso amigo Paulo, né? Que tem o deckzinho dele de Arcadia. É um defensor que voa e toda vez que Flump sofre dano, você e o oponente alvo compram uma carta cada. É, interessante, uma carta meio group hug, né? No caso, vou trabalhar em grupo, né? Se você conseguir ficar causando dano na sua criatura, às vezes você tem uma mágica que fica causando continuamente dano. É bem forte porque ela é voar com 2 manas, 0/4. Uma carta bem interessante, da draw e group hug, né? Então eu acho uma carta bem completa, bem interessante. É de uma tribo que eu acho muito pequena, da Água Viva, né? Vou fazer um tribal de Água Viva, é uma tribo pequena. Mas é uma carta interessante. O interessante é que é o tipo da Água Viva, né? Porque se você encostar na Água Viva, você sabe que vai acontecer uma coisa. Só que aí, em vez de acontecer um malefício, é um benefício, né? É verdade, né? É bem interessante. Ó, bora agora para a próxima, que vai chegar nos anões, que é um negócio bem interessante que vai ter nessa coleção aí. Falar nisso, eu tô doido para saber qual vai ser os decks de Commander dessa coleção, velho.
Ah, verdade. Aí, se vir com essa mecânica de aventura, vai ser um deck muito massa. Ah, eu espero que invistam bastante nessa mecânica, né? Porque às vezes. Apesar de ter saído só três, né? Três masmorras, tem que vir mais, pô. A Wizards às vezes inicia uma mecânica e não aprofunda, né? Por exemplo, a dos parceiros, né? Companheiros que teve ainda há pouco. É, Corea. A aventura que teve em Eldraine, que eu achei que foi pouco investido. Enfim. Às vezes ele inicia uma mecânica e não avança tanto, aí você vai ter que esperar não sei quanto tempo para voltar essa mecânica, mas enfim. A gente tem um anão, né? Um anão guardião, espreitador sombrio, né? Ele é branco e ele tem, contando que você tenha completado a masmorra, ele tem golpe duplo, certo? Então é uma carta interessante, não acho tão forte, né? Ainda tem que provar como é que é a masmorra, né? Se é fácil de completar, se não é. É uma carta interessante. 3 manas, 2/3. Nada demais, assim. Eu não acho. Não, nada demais. O que eu tô achando interessante também dessa coleção são as flavorzinhas, tá ligado? Olha a dessa do anão aqui, ó. Eu vou garantir que você nunca mais confunda um estrangulador com uma estalagmite de novo. Será que o cara confundiu o anão de costa com a estalagmite? Não é isso. Deve ter alguma. Esses flavors são muito interessantes. Deve ter alguma relação com a própria história do D&D, né? Que tá trazendo aí. Aí o que mais? Nós temos. Ah! Agora eu captei. Ele é um espreitador sombrio. Então ele tá ali escondido atrás de uma estalagmite, né? É. E aí. Se você confundir, já era. Ele é comum. A próxima aqui embaixo é o Nadar. Paladino altruísta. Ele é uma criatura lendária, um dragão guerreiro. Esse eu conheço. Eu conheço essa espada que tá na mão dele aí também, que é muito conhecida. É, pois é. Nadar, ele é uma criatura, é um personagem conhecido, né, no D&D, que tem, né, esses dracônicos, né, que é humanoide misturado, é um dragão humanoide, né? É bem interessante e, enfim, tem decks que trabalham com cavaleiros e com dragões, agora você tem um dragão cavaleiro, tudo junto, né? Um só. Eu não lembro de outro no jogo, não lembro de outro dragão cavaleiro no jogo. Não lembro, mas eu lembro de que existe uma carta que faz com que todos os seus cavaleiros tenham um golpe duplo se você tiver dragão. E tem um, quer dizer, tem um voar se você tiver dragão, e tem um dragão ganha golpe duplo se você tiver cavaleiro. Agora você tem uma carta que tem os dois juntos, né? Tem um, eu acho que é até uma comanda que tem parceiro, sabe? É ela e um dragão. Quem estiver assistindo conseguir lembrar, uma cartinha vermelha e, enfim, é uma cavaleira e um dragão. Aí os dois juntos eles têm um complemento. Se você tiver dragões, os cavaleiros voam. Se você tiver cavaleiros, os dragões têm double strike, né? Golpe duplo. Eu lembro de alguma coisa nesse sentido. Aí você agora tem um Nadar que tem os dois juntos, né? É tanto cavaleiro como dragão. E ele tem a habilidade de masmorra, né? Quando ele entra em campo ou ataca, você vai se aventurando na masmorra. Quando você completar a masmorra, as suas criaturas ganham +1/+1. É interessante. E daqui a pouco, eu falar em especial sobre as masmorras, não sei se eu posso falar logo agora, mas a masmorra é um tipo especial de carta, é um novo tipo de carta, né? Então ela não é uma permanente comum que a gente tem no Magic, que no caso, o encantamento, artefato, pode ser removido, é outro tipo. Não pode ser removido, então. É como se fosse um emblema do Planeswalker, tá lá, exato. Ninguém mexe. É verdade, então tipo, você tem um emblema no caso, né? Uma masmorra que você completou e começa a ganhar +1/+1 para todas as criaturas, é bem interessante. Depois vamos pro próximo. Vamos pro próximo aí. Quem gosta de Harry Potter vai se identificar um pouquinho aí. O buraco portátil é um artefato de só um custo de mana, que quando o buraco portátil entra no campo de batalha, exile uma permanente não terreno, alvo que um oponente controla com um valor de mana igual ou inferior a 2. Que o buraco portátil deixe. Até que o buraco portátil deixe o campo de batalha. Isso é forte, né? É forte, uma remoção de custo 1, né?
e artefato, bem interessante. A gente já tinha algumas emoções parecidas com o encantamento. Então eu acho excelente, principalmente no T2 aí que você tem decks que custo 1, 2 é o que define a mesa. Então você consegue envolver. Vai fazer uma mudança grande no Modern e eu acho que no Pauper também. Ah, ele não, no Pauper ele não pode jogar, ele é incomum. É incomum, mas no T2 com certeza eu acho que vai ter, né, no Arena aí, o pessoal da Arena vai ver esse portal aí funcionando. Tem muita gente que fala que o branco é uma cor fraca no Magic, né? Tá aí um artefato branco aí, pra remoção. As coisas mudando. É, quem sabe, né? Olha aí minha tribo favorita aí, ó. Apareceu. Ladinos, né? Buscador de atalhos, uma criatura humano ladino. Só é pesadinha, né? Três qualquer em um azul. Toda vez que o buscador de atalhos causa dano de combate a um jogador, aventure-se na masmorra. Eu achei meio pesada. E eu acho que deveria ter alguma coisa do tipo. Alguma evasão. Um imbloqueável. Algum tipo de evasão, porque é muito pesado, né? A 2/5, tudo bem, tem uma resistência boa pra aguentar dano, mas podia ser um imbloqueável, ou podia ser, sei lá, um amedrontar, sei lá, alguma coisa assim que voar, alguma coisa que desse uma certa evasão, né? Ladinos aproveita bastante disso. Tá bonita demais, velho. Na edição vou ampliar aí pra vocês verem, porque quem joga RPG... Essa imagem aí diz tudo sobre um personagem ladino, é um personagem ladrão. É bem clássica, né? É mais bonita. Mas eu acho que ele não vai ver jogo em outros formatos, assim. Acho que talvez só... Isso daí no Pauper vai. Pauper. Talvez, mas eu digo assim, tem muitos ladinos muito bons, tem muito ladino muito bom. Pra tirar um, vai entrar ele. Aí eu digo assim, talvez ele vai ver mais jogos se a pessoa gostar mesmo de masmorra, né? E aí eu quero ter um deck temático de masmorra e tal, alguma coisa assim. Vamos ver, tá começando agora os spoilers, né? Ainda tá faltando muita carta pra gente ver nessa coleção. Ó a flavorzinha dele aí. O velho truque do alçapão embaixo do tapete tá fácil demais. Muito bom, é muito D&D, isso aí tá muito nostálgico. Muito bom. Lê a próxima aí, Eugênio. Então tá, a gente tem a próxima, é Gargalhada Nefasta de Taça, certo? Taça, quem será Taça, né? Deve ser um personagem aí de D&D conhecido. O pessoal comenta depois, ajude a gente. Aí tem aqui, ó. Cada oponente exila cards do topo até do próprio Grimório até ser exilado cards com valor de mana igual ou superior a 20. Isso é... um baita mil, um feitiço aí de milar, ainda bem que é raro, certo? E é 3 manas, você pode exilar praticamente eu vou colocar assim, né? 10, até mais cartas, na verdade. Porque se entrar terrenos ali no meio, né? Você vai exilando, né? Então até o custo der 20. Então aí o pessoal pode fazer conta, né? Um deck leve, você pega aí contra um deck leve, talvez que até custo 3. Facilmente você paga 3 e mila 10, né? Vou dizer assim. Eu acho que foi... E é cada oponente. Eu acho que vai jogar muito bem aí um mesão aí, a galera se divertir. Exatamente. Certo? Nem digo que vai entrar no meu deck de ladino, nem digo isso. Ah, certeza, certeza. É uma carta muito, muito bacana, o pessoal gosta de jogar de mil, né, no Commander, vai jogar com certeza com essa carta aqui. Bora lá pra próxima. Vamos pro preto já. É o Rastejador de Masmorras. É uma criatura zumbi. Rastejador de Masmorras entra no campo de batalha virado. Toda vez que você completar uma masmorra, você pode devolver Rastejador de Masmorras do seu cemitério para a sua mão. É um 2/1. Eu não achei muito forte não, mas é legal pela... Por ele sempre estar voltando ao cemitério, né? E tem umas masmorras que são bem curtinhas para você completar ela. Exato. Eu pensei assim, né? Será que é rápido fazer isso, né? Se for rápido, beleza. Se não, eu achei mais ou menos. Meio fraco. E eu digo assim, ele nem faz andar na masmorra. Né? Se ele pelo menos tipo, ataca e andasse, né? Ou então quando ele entra, inicia uma masmorra, alguma coisa assim, ajudava mais, né? Mas
O problema é que toda vez que ele entra no campo de batalha é virado, né? E aí, ainda virado. Eu achei minha boca essa carta. Essa Planeswalker aqui é bem interessante, né? A Rainha Aranha, a Loth, né? Toda vez que uma criatura que você controla morrer, coloca um marcador de lealdade nela, certo? Ah, então joga muito bem no Golgari, que gosta de ficar matando criatura própria, né? Aí tem 0, você compra uma carta, perde um ponto de vida, tranquilo. Menos 3, cria 2 aranhas, com ameaça e alcance, né? 2 fichas, 2/1. E o menos 8, você ganha um emblema. Toda vez que o oponente sofrer dano de combate de uma ou mais criaturas que você controla, se ele perdeu menos de 8 pontos de vida nesse turno, ele perderá uma quantidade de pontos de vida igual à diferença. É uma carta quase, né, uma carta de Yu-Gi-Oh! A texto desse tamanho, né? Uma regra meio complexa, mas eu vou explicar, né? Então, no caso é o seguinte, ele vai ter um emblema, seu oponente, e aí, deixa eu ver se é dano de combate. Digamos que você bateu com uma criatura 1/1 nele. Pá. Aí, não deu 8, ele vai receber os outros 7. É isso. Então, o mínimo que você vai dar de dano nele vai ser 8. Sempre. Então, por mais que você ataque com uma criatura 1/1, você vai dar o resto do dano de todo jeito nele. Só acho meio difícil subir lealdade desse Planeswalker. Toda vez que uma criatura só morre. Pode ser que você levou um board wipe, ela já vai pro 8. Mas eu acho que também serve muito num deck de sacrifício, né? Que nem uma Meren, esses... Nos Golgari que existe, né? O verde e preto que trabalha com isso, você vai e consegue fazer um emblema. Eu achei assim, sabe? Ela é boa pra dar draw, né? No caso, ela vai dar draw, você perde um de vida, mas você compra uma carta. Ela cria ficha, o ruim que a ficha dela, né, vai dar 2 de dano, tem ameaçar e alcance, né? Já protege ela. Eu achei meio complexa, assim, é pra um deck agro, vou dizer assim, agro não, assim, é pra um deck que quer matar de dano, né? O emblema dela é pra dar dano, então, assim, sabe? Eu achei meio complexo, meio complicado. Quem quiser fazer um tribal de aranha, às vezes quer botar aí pelo caso do flavor, né? Enfim, achei meio complicado, vamos ver ela jogando, minhas habilidades de deck builder... Não é tão avançado quanto do Bruno, mas... Pronto, bora lá pra próxima. Bora pra cartinha Avada Kedavra. Palavra de poder, matar. Né? Eu acho que já teve um ciclo de palavras de poder. Se eu não tô enganado, já foi lançado há muito tempo. Palavra de poder, aí tinha um nome. Proteção, palavra de poder. Né? Depois alguém pesquisa aí. É palavra de poder, Magic. Eu acho que já teve, né? E aí a gente tem uma palavra de poder matar, destruir a criatura que não seja anjo, nem demônio, nem diabo e nem dragão. Existem muitas outras tribos além dessas, né? Então é uma carta forte, né? Eu não gosto muito dessas cartas que são bem específicas, mas é uma carta forte ainda, é instantânea, 2 manas, né? É muito específica mesmo. Tem que estar jogando ou com anjo, ou com demônio, ou com diabo, ou com dragão. É bom contra aquela comandante que quando ela ataca você coloca um anjo ou um dragão, né? Ou um demônio, qual o nome dela? É a Kalia, acho que é Kalia. É um anjo vermelho, preto e branco. Eu esqueci o nome dela mesmo. Eu acho que é Thalia, sei lá. Não, Thalia é branca, é outra. Uhum. Pronto, é Kalia. É exato, é Kalia. É o nome da comandante, né? Não é bom contra ela, porque só não destrói o que ela bota no campo. Destrói tudo, menos anjo, demônio e dragão. Né? É péssimo contra ela. É péssimo contra ela. Ela pode até usar. Mas usou só. Aí depois a gente tem a espada, vamos pra espada, tem a espada aí, um artefato preto, né? A espada Vorpal, ok? Quem joga D&D deve conhecer, o cara tá ali segurando a cabeça de uma medusa, usou a espada. Ela, no caso, dá 2 de ataque e toca mortífero, é muito bom nesse sentido. 2 pra equipar, também bem baratinho,
Eu acho que é uma carta, vai ver muito jogo aí em decks que Voltron, né, que precisa de equipamento. Eu acho que é uma carta forte. E aí nós temos o 8, você paga 8 manas, 5 mais 3 pretas. Até o final do turno, a espada ganha. Toda vez que ela causa dano ao jogador, ele perde o jogo. Só isso. Né, então eu acho uma carta muito forte. Uma carta muito forte, tipo... Eu acho muito forte, não tem nem o que dizer. Você consegue facilmente no Commander, na surpresa, né, digamos assim, na surpresa. Meu deck, meu turno, tem nada no chão? Baixo, equipo e jogo, né? No caso vai ser 8, mas vai ser 11 de mana. Eu não vejo dificuldade nisso. Né? No comando você pagar 11 de mana, principalmente tudo preto, né? Você consegue fazer aí várias né, manobras aí pra gerar mana infinita preta. Então eu acho assim uma carta muito, muito forte. Né? É rara também. Pronto, e isso aí no meu deck de Ladino também, equipando ele num Ladino que não pode ser bloqueado. Pronto, aí acabou-se. Né, ele já vem com um toque mortífero, o que dá pra ele uma certa evasão, porque às vezes a pessoa não quer defender e perder criatura. Mas ele vai ter que defender, porque se não defender, o cara paga 8 e perdeu. Então, tipo, você fica naquela sinuca de bico. Pô, se eu defender, eu perco minha criatura. Mas se eu não defender, eu perco o jogo, então... Ó, é muito forte mesmo esse equipamento. Agora bora pro verde. Ó o verde chegando aí. Pronto, tem uns nossos amigos aí. Um salve para o pessoal da comunidade verde aí. Né? Antônio, né? Que aí nós... De verde. Participante Olha, nós temos aí uma Planeswalker interessante, né? A Eulik Tambodilho. Tombedilho. Ela parece ser um bardo. Né? Tá aí um bardo aí. Né? Ah, tá aí com um violãozinho, com uma cartinha na boca do... Lá na cabeça do violão. Na alaúde, é? Pronto. Tá aí. E aí ela tem a habilidade de aventurar-se mais um. Então ela é bem interessante pra quem tá querendo brincar de masmorra. Então ela é excelente nesse sentido. Ela vai iniciar a masmorra. Vai fazer o menos 2. Você olha os 6 cartas do topo. Você pode colocar uma criatura dentre elas na mão. Se for lendária, você pode pagar 3 de vida. E você ganha 3 de vida se for lendária. E coloca o restante no fundo do deck. Então é bem interessante. Também esse menos 2 aí para pegar as criaturas. Lendário, então, né? Faz esse flavor aí de personagens icônicos, né? Do D&D ou outras coleções. E aí ainda tem um emblema que vai dizer assim: menos 7. As criaturas que você controla têm atropelar, ímpeto e +2/+2 para cada masmorra com nome diferente que você completou. Então é bem. Vou fazer uma aventura legal com ela, com a Casmina e com o Teferi, que se usa habilidade na vez dos outros. Dá pra fazer um rolê bem legal aí. É, verdade. Ia ser bem interessante, né? Você poder. Como é que se diz? Você poder uma masmorra andar na masmorra de forma mais rápida, né? É bem interessante, é uma carta interessante, 4 manas, 4. É uma carta interessante, vamos ver ela jogando. Né? Eu tenho um deck super friend. Já dando umas dicas pro seu super friend com masmorra aí. Eu tenho um deck super friend. Eu não vou desmontar pra botar ela não, sabe? Mas o cara que tá querendo brincar de masmorra, D&D, fazer um deck todo temático da coleção, vale a pena. Aí o próximo verde a gente tem o Taverneiro Próspero. Próspero? É o Ralf. É o Ralf aí, ó, bem-vindo, né? Um pequenino cidadão. Mudaram o nome da criatura, Pequenino Cidadão. Eu acho que no Magic a gente já tinha o Ralfling, né? Na verdade não é nem Ralfling que chama. É Kinnick. O Kinnick, pronto. Eu acho que fizeram errado, deveria ser um Kinnick aqui, sei lá. Né? Seria um mais próximo, né? Mas não, eles quiseram botar um cidadão pequeno. Ralph, então, a tradução certa de Ralph é como se fosse metade, né? Meio. Pronto. Aí eu digo assim, aí agora criou uma tribo que eu acho que só tem ele. Cidadão pequeno, vou fazer uma tribo de cidadão pequeno, vai ficar difícil. Né? Mas enfim, aí ele entra, você cria um tesouro, certo? Então uma carta que joga bem aí em deck de tesouro. Poderia até dizer que é de Eldraen essa carta.
Enfim. É bem parecido, bem parecido. Parecido. Será que tem Android não tem não? Alguma coisa assim? Será que é um reprint? Não, acho que não. Não. Ah não, tem um que é parecido, um taberneiro também, lá em Draen, lembrei agora. Que é pra aventura. É uma aventura. Tem o Draen, um taberneiro que serve pra aventura. Toda vez que você joga uma carta com aventura, você compra uma carta. Eu acho que é isso, verde. Bem parecido. Aí ele vai dizer aqui, toda vez que uma criatura entra em campo de batalha, você ganha um ponto de vida. Esse taberneiro aí. Carta interessante. Bacaninha e tal. Legal, legal, bacana. Pra quem precisa ganhar vida no verde. O problema é só esse pequenino, né? Esse pequenino, né? Quebrou as pernas aí, mas enfim. Tudo bem, podia ser humano e tal. Cidadão, existe já essa tribo cidadão. Lá de Guerra da Centelha, já tem alguns cidadãos. Eu pensava que era de. Daquela. Coleção egípcia, qual o nome? Eu sei, é a Monquete. Não. A Monquete eu acho que não tem cidadão não, mas lá tem, na Guerra da Centelha você tem uma ficha que você tem uma mágica que você gera um cidadão de todas as cores e tal. Tem umas mágicas que fazem cidadãos aí, umas fichas de cidadão. Cidadão. As multicoloridas, estamos aqui com o Bruenor, Martelo de Batalha. Bom, uma criatura icônica do D&D também. Eu tô tentando achar o martelo dele, D&D. Mas tá tranquilo. Tá lá, cadê o martelo, né? Cadê o martelo? Olha lá, tá com criatura lendária, anão guerreiro. Custa 2 qualquer, um vermelho e um branco. Cada criatura que você controla recebe +2/+0 para cada equipamento anexado a ela. Você pode pagar 0. Em vez de pagar custo de equipar na primeira habilidade de equipar que você ativa a cada turno. Isso então, daí, se não for pra ser um comandante, isso vai jogar muito naquele deck do Hillan. Tem muita gente na nossa comunidade que gosta de jogar com artefato. Exatamente. Né? E enfim, essa carta eu achei fantástica assim para deck de artefato. Eu esqueci o nome desse comandante aqui, é Hillan. É o cavaleiro, né? Que é Boros, né? Essa cor vermelho e branco. E assim, né? O vermelho e branco ele sempre vem essa pegada de artefato, de equipamento muito forte. E é uma carta muito boa, sinceramente. E ele é até incomum. Eu acharia que deveria ser raro. Sabe? Uma lendária em comum, não é comum você ver uma lendária em comum, certo? E aí ele é muito forte, né? Eu acho assim, você vai colocar equipamento em todo mundo. Anões, eles estão vindo aí numa pegada desde o Draen também, com equipamentos muito fortes também. Então é assim, fazer um tribal de anão tem que ter esse cara, e enfim. Tem que ter muito equipamento. Dá pra fazer um dianão muito forte, pô. Você coloca também aquele Torbran. Dá pra fazer um. Legal aí, ó. Legal. A tribo dos anões tem, nas últimas 3 coleções, tá dando um up muito forte. E eu acho muito legal. Eu gostaria muito de fazer um tribo de anões, mas não é 5 cores, eu não faço. Só jogo 5 cores. Ó, já a gente chega nos 5 cores aí. Deixa eu falar desse daqui que depois a gente chega no dragãozinho que você fala lá. Esse é o Drizzt, é do Urden, é uma criatura lendária, um elfo guerreiro, ou não, um elfo guardião. Tem golpe duplo, e quando o Drizzt entra no campo de batalha, crie um Gilnivar, uma ficha de criatura lendária felino, verde 4/1 com atropelar, é fortezinho. E toda vez que uma criatura morre, se seu poder era maior que o de Drizzt, coloque em Drizzt um marcador 1/1, igual a diferença. Se morrer um bicho 7/7, então ele vai receber 4 marcadores, né? Exato. Bem interessante isso aí. Fica forte, velho. Fica forte. Dá pra fazer um deck de bichão grande em cima desse negócio aí. É bem interessante. Agora bora pro próximo aí. Fala aí, dragão. Não, mas pode falar. Não, mas só um comentário ainda sobre esse elfo. Eu achei assim, ele é uma carta forte, mas ele não joga pra ninguém, ele joga sozinho, né? Você tem que fazer o deck pra ele, né? Existem comandantes que jogam pros outros. Por exemplo, o anterior, né? Que a gente comentou, o Brunel.
Ele joga pros outros, né? No seu deck ele vai dando força pros outros. Esse aqui ele joga sozinho, esse elfo aí, né? Não, se enfim. Fosse só verde, ele seria perfeito pra encaixar no meu deck de bestas e elfos, tá ligado? Que eu uso os elfos pra deixar... pra gerar mana e as bestas já pra entrar rápido pra bater. Mas dá pra dar uma misturada no branco, porque o branco tem muita coisa que multiplica marcador. Acho que é interessante esse deck ainda pra... Se eu fizesse uma modificação no meu deck verde, colocasse um branco nele, dava pra multiplicar os marcadores e esse bicho ia ajudar até como comandante. Então vamos lá. Agora vamos pra Tiamat. A Tiamat aí. Caverna do Dragão, né? Essa aí é muito clássica, né? Desde eu falo Caverna do Dragão no sentido do desenho animado, já aparecia lá a Tiamat, esse dragão lendário, né? A mãe aí de todos os dragões, né? É engraçado que no Magic a gente já tinha o Ur-Dragon, né? Que seria a mãe de todos os dragões, a gente tem agora a Tiamat, que é a outra mãe, né? Enfim, digamos, são imuns diferentes. Né? Mas é muito interessante e ela é legal porque ela é 5 cores, né? Começa por aí, é uma qualidade que eu destaco. Ela é mais leve que o Dragon é 5 cores mais 4, ela é mais 2. É um deus dragão, ela aqui também é a diferença. E ela, quando ela entra em campo, você procura 5 dragões com nomes diferentes, ou seja, Tiamat, né? E revela e coloca na sua mão. Então assim, é um tutor de 5 dragões, né? Você jogando comando, você vai pegar 5 cartas diferentes, assim, bem forte. É um finish, eu acho, muito, muito parrudo, né? Eu vejo assim, eu tenho um deck de Ur-Dragon, então você consegue colocar facilmente aí um ímpeto, né, pra jogar ela. Se você tiver, por exemplo, alguma forma de jogar esses dragões que estão na sua mão mais rápido, né? O próprio Dragon, toda vez que você causa dano, você compra cartas igual ao número de dragões que você causou dano e joga uma permanente. Eu tô pensando um pouco aqui. Aquela anjo que a gente acabou de falar, aquela que é preta. A Kayla. Quando ela ataca, ela bota um dragão, um anjo ou um demônio da mão no campo de batalha. Joga Tiamat. Ela joga Tiamat e ainda bota mais coisa pra botar nos próximos ataques na mão. Exato, já tutora tudinho e vai pra mão. Ele é interessante, só um outro comentário sobre a Tiamat, que ela vai funcionar parecido também com o Niv-Mizzet da Guerra da Centelha, que ele entra e você pega, nos primeiros 10, você pega uma carta de cada cor, né? De cada combinação de cor. Também funciona dessa forma, né, tutorando. Só que ela é ainda mais forte porque não é nas primeiras 10 cartas, é tipo no deck inteiro você pode pegar os dragões e podem ter qualquer cor, né? É uma carta muito forte. E o interessante é que é quando ela entra em campo, então você não precisa conjurar, pode entrar pela habilidade da Kalha ou pela habilidade do Ur-Dragon, você bate, depois baixa ele. No outro turno você vai estar com vários dragões na mão. Enfim, é uma carta bem interessante. E flavor lá em cima tem que ter. Agora vamos chegar nas partes interessantes aqui, ó. Chegamos nas masmorras. A galera que gosta do Dungeons & Dragons raiz. Aí vamos lá, aí nós temos 3 masmorras, né? Parece que vai ser lançado só essas 3, pelo que eu captei. Eu acho pouco, poxa, né? Acho pouco. Eu acho até que. Né? Eles estão fazendo só com isso. Vamos ver como é que vai funcionar, porque é um tipo de carta diferente, então tipo de cartas são mais difíceis, né? De você ver qual o impacto vai ter. Mas, sinceramente, a vontade que dá é de. Ainda vai lançar novas cartas, né? Aqui são poucas cartas que estão lançadas até agora. É de criar as próprias masmorras. Ah, vou criar uma masmorra aqui, né? Fazer uma combinação para não ficar muito quebrado, né? Não ficar uma masmorra muito poderosa. Tem que ser combinado com as pessoas. Ó, eu vou fazer uma masmorra aqui, você também pode ter uma, enfim. Né? Mas tá aí, tem a masmorra do Mago Louco. Aí você vai andando nela, vai ganhando os pontos, você escolhe para que lado você vai, né? Eu espero que essas cartas tenham que ser umas cartas grandes, né? Pra você botar um marcador em cima. Tipo essas cartas grandonas de Magic aqui que... Oversize, né? Que chama. Oversize, tem uma diferençazinha, né? Da normal pra oversize, que é muito maior. Ia ser muito legal se saísse, tipo assim, você comprar um... Eu não sei como é que a Wizard tá pensando. Se ela estivesse nos escutando agora, fica a sugestão. No Gift Box, sei lá,
booster box vier um oversize, ia ser muito legal. Tem que vir no booster também. Tem que vir no booster, mas se viesse assim uma jumbo dessas no... O booster ia ficar muito grande, pô. A diferença é grande da carta. No booster não, eu digo assim, no booster tem que vir um pequeno. Mas isso assim, aqui não... vinha na caixa de Commander, se não me engano. É, não, eu espero que essas masmorras venham, né, nos boosters normal. E seria muito legal se viesse tamanho grande nos box, né, nas boxes viesse em tamanho grande. Ou então, vai lançar Commanders também, né, nessa coleção, se não estou enganado. Errou! E vai lançar dois Commanders. Pronto, se esses dois Commanders já vierem com as masmorras deles em tamanho oversize, ia ser muito top, né? Ia ser muito bacana. Por isso que eu tô torcendo. Não, mas pra mim, eu acho que vai, tá ligado? Porque no, nos Commanders, que pelo menos das coleções regulares, porque o último Commander que saiu foi o de Six Raven, que colou junto com o anual. Porque todo ano saía aqueles cinco Commanders, né? Nem saiu em Ikoria, no ano passado, foi em Ikoria, não foi? Ikoria também tem o comando, eu acho. É, Ikoria teve o comando anual, que veio 5. Uhum. Aí veio Zendikar, não foi Zendikar? Foi o primeiro que veio os Commander simplificado, que veio o Anon e o Obum. Aham, sim, Zendikar, exato. E o Obum veio com a Aterragem, que é quase o que nasceu em Zendikar. Uhum. Aí o outro foi em Kaldheim. Não, não foi em Kaldheim não, teve umas de Kaldheim, que veio esse daqui, que eu esqueci o nome desse comandante vermelho aqui. E aquela serpente do mar, que era azul e verde. Sim. E eu tô tentando lembrar, mas eu não lembro. É Teros, né? Não, Teros foi antes. Teros não teve, não. Teros foi a última que saiu com Planeswalker deck. Pronto. Essa eu esqueci. Aí depois veio o Kaldheim. Que era da Elspeth. É, Elspeth e o. Elspeth e Roa, né? Não, Elspeth. Era, Elspeth e o. E Xenagos. Não, Xenagos não, a Shock. Aí a outra que foi Kaldheim, que foi o último Commander simplificado. Veio a Elfa, a Latril e o Espírito, que era o Hagar. Que aí veio com que você coloca a carta virada? É, profetizar. Sempre em todo Commander deck, vem com o efeito da coleção, né? Que nem... Veio tem que vir Masmorragem, teve Profetizar, tem que vir de aventura. Teve, no caso lá atrás, né, teve o que saia do cemitério, né, enfim, tá ligado. Isso. Eu sei como é que se diz. Ah, pois é, eu acho que no Commander, vier mais masmorras, ia ser excelente, né. Eu gostei muito, a gente vai ver as novas cartas que forem saindo, a gente vai comentando, né. Como é que vai ser essa sistemática, né? Eu gosto muito de jogo de tabuleiro também, né? O pessoal muito comenta que Commander é jogo de tabuleiro. Pois é, agora com essa nova coleção é que vai virar mesmo, vai ter até peão. Eu espero que a galera que só joga RPG e não conhece Magic venha pra Magic sendo trazido pelo D&D também. E vice-versa, o pessoal começa a jogar RPG também, né? Curta. E eu digo assim, aí a gente vai ter... O legal do Commander, assim, né, vou dizer assim, sem ser o competitivo, né? É esse mesão que você vai conversando, vai vendo o pessoal desenvolvendo a historinha, seus objetivos, né? Olha, meu objetivo não é nem ganhar, é completar a masmorra. Olha que legal, uma coisa bem... Né? Um objetivo com um paralelo. Acho isso bacana, não, sabe? Você, a gente que gosta de RPG, a gente gosta de flavor, a gente gosta de criar história. Os meus Commanders... Eles são mais dedicados em focar uma pequena história em volta dele. Que nem o meu Commander de Anon. Todo voltado pra ladrão, todo mundo sabe. Ontem mesmo eu fiz um mesão que o cara tinha as melhores cartas, as cartas mais caras de Commander. Eu fiz o quê? Eu não posso comprar o Robo. Vou roubar a carta dele pra jogar. Ladrão faz isso. É verdade. Que nem o Commander de Elfo, tem o Commander da Latril, aí você vai colocar só. Você vai colocar só elfo, você vai buscar elfo nas caixinhas que tem aí de sobra de carta de loja. Você vai criando a sua pequena história, tá ligado? No seu deck. É isso que traz a mistura do mesão, da mesa de RPG pro Commander pra mim, né?
verdade. Não, eu e tu, Bruno, a gente tá muito feliz com essa coleção. Não sei demais. Depois das más mãos tem os terrenos. Vamos ver os terrenos. Bora lá. Okay. Seguindo aqui, as más mãos não tem nem o que dizer. São muitas habilidades que tem nas más mãos. Cria-se ficha, ganha-se carro. Agora dá uma passada só rapidinho aqui nas habilidades das masmorras. Pronto, vai funcionar assim. Como um exemplo, aquele Planeswalker. Ele tem o mais um dele, que você vai andar nas masmorras. Aí você dá a habilidade 1, aí você já coloca sua masmorra e vai para a primeira sala, ganha um ponto de vida. Aí você dá a habilidade 2 dele, aí você vem para a segunda sala, vem caminhando aqui para a segunda sala. Nível da masmorra, use evidência 1. Aí você dá habilidade de novo no próximo turno. Você tem dois caminhos aqui. Tem o Bazar dos Goblins, que é uma ficha de tesouro. Ou então você vai para a Caverna Tortuosa. A criatura alvo não pode atacar até seu próximo turno. Aí toda a sala que você vai andando aqui, você vai dando uma habilidade para a criatura. Você vai ganhando alguma coisa que te ajude, ou então alguma coisa que atrapalhe o oponente. E eu acho que isso daqui fica legal num deck de aventura, ou então num comando de aventura, porque tanto você vai poder andar fazendo habilidade no mesmo turno. Você faz uma habilidade no Planeswalker, você vai para uma sala. Você desce uma criatura que tem a habilidade de andar na masmorra, você já vai para outra sala. Você usa um ataque de uma criatura que, quando ataca, você também faz a você anda também pela masmorra. E você pode fazer passar por 4 salas de uma masmorra em um turno só, pô. E tem masmorra tão curta que você consegue fechar ela em 3 ações. Que nem essa daqui, ó. A Tumba da Aniquilação. Uma, cada jogador pede 1 de vida. 2, um exemplo, você dá uma habilidade, um ataque, ou então desce um bicho, você vai fazer 3 ações. Cada jogador pede 1 de vida, descarte uma carta, sacrifica uma criatura, um artefato ou um terreno. E aqui na terceira você já faz uma criatura atropal, com a ficha criatura lendária, Deus Horror, preta, 4/4 com toque mortífero. Essa masmorra aqui é apelona. É, eu acho interessante que, como é que se diz, o pessoal comentou muito, parece com a saga, né, que a saga ela tem aquelas fases, né, parece com a saga. É uma saga que você dita a velocidade com que ela passa. Né? Então, e ainda tem mais. Você termina ela e ainda continua dando efeito, né? Tipo, tem carta que fala, se você já terminou, você ganha alguma coisa. Então é bem interessante nesse sentido, né? Que as sagas, às vezes, ela faz o efeito, sai, você nem lembra o que teve, né? Se contar que quando termina uma, você tem um quarto efeito, um exemplo, um quarto efeito numa rodada, você pode botar ela de novo e já ir pra primeira sala. É verdade, começa de novo, rodar de novo uma outra masmorra, né? Muito interessante. Muito apelão, essa coleção veio pra estourar o Magic mesmo, pra falar, olha. Vamos ver se vai funcionar, não sei como é que vai ser. Eu tô torcendo que dê certo. Eu também, tô torcendo demais. Aí temos os terrenos, né? Então temos o terreno em desenvolvimento, é um reprint, né? Pra pegar terreno básico, não tem nem o que dizer, ela já existe há muito tempo. É interessante que agora a gente tem as Flavor Lands, o pessoal tá chamando assim, né? Que são lands que tem história, né? Normalmente os terrenos não tinham um flavor e agora estão tendo uns flavors muito bonitos, né? Grandes assim. Então eu acho muito bacana, né? Você pegar e ler, né? Por exemplo, essa planície a gente tem a seguir, né? Vocês descobriram que as tensões em 10 burgos estão ligadas à diminuição da população de recém renas. Mas o que está acabando com elas? Né? Tipo assim, dos recém-nascidos e tal, o que está acontecendo? Não, é quase de renas. Ah, renas. É. Pronto, de renas. Aí eu pensei que era de recém-nascidos. Mas eu digo assim, de renas, né? O que está acabando com elas? Tipo assim, olha que legal, parece até um mestre, né? Narrando uma historinha. Ficou muito bacana usar isso aí. Mas essa imagem aí foi um desperdício. Ia ser com a planície levada, essa imagem. Realmente esquisita essa planície. Aí temos a outra, que é muito bonita, que na tentativa de descobrir o motivo do silêncio dos anciões, vocês decidem visitar seus túmulos ancestrais. É interessante, ó. É um flavor aí. Lá ao fundo parece um castelo muito antigo que já está sendo engolido pela terra já. Quem sabe, os anões, né?
dos anciões, digo. Enfim, aí tem outras planícies, né? Uma planície bem diferenciada aqui dentro de uma caverna. Ilhas, né? Ilha com naviozinho e tal. Tem várias imagens interessantes. Ah, né? Tem um interessante tá... do anão aqui. Eu digo assim, quem tá sem criatividade de criar história, ó, é só pegar um terreno e ler. Ó, tá essa montanha aqui, é interessante a história dele aqui também, ó. Ó, enquanto montam acampamentos nos arredores das antigas ruínas, você ouve o rufar de tambores dos salões abandonados pelos anões há gerações. É isso aqui. É um mestre narrando o início de uma história, tá ligado? É muito massa. É, pois é. E lembra aquela cena do Senhor dos Anéis, pessoal, lá dentro de um... Minas Tirith. Das minas, exato. Aí, algum barulho, oh meu Deus. Né? Um monte de goblins e tal. Muito legal. As florestas. E acabou-se. Os spoilers até então, né? Pois então, eu agradeço demais a oportunidade de estar aqui com vocês, né? Com o Bruno aí comentando as cartas aí num saudosismo, né? Saudável, né? Como é que fala, hein? Saudosismo é o... Nostalgia. Né? Nostalgia, uma nostalgia aí de D&D. Esse casamento que já deveria ter acontecido há muito tempo, né? Porque D&D e Magic são filhos do mesmo pai, né? Da Wizard. Né? Então era pra já ter tido esse casamento há muito tempo. Né? Já tinha lançado algumas cartas, sim. Aquelas criaturas que sobem de level quando você paga certo de mana, no tempo do ataque. Eu acho que tu lembra delas, né? Eu esqueci de que coisa. Eu lembro. Né? Eu não digo assim, já lançaram algumas cartas com referência a D&D no Magic, só que agora a gente tem uma coleção. A gente tem uma coleção. Companheiros não, é companhia, se não me engano, que saiu a tradução. É? Se você não, tiver um guerreiro, um mago, um ladino e... Ah, sim, é, uma party. É, querendo ou não, já tinha umas referências. Mas agora a gente tem uma coleção de fato com o nome, não tem nem como negar, né? A gente tinha mecânicas que eu até comentei assim com as pessoas que poderiam ter sido aproveitadas nessa coleção, como o level up, né? Que você passa de nível, a criatura vai ganhando mais habilidades à medida que você vai passando o nível dela, poderia ter sido aproveitada, mas eles quiseram criar a mecânica de masmorra, né? Poderia ter sido a mecânica de aventura, que foi em Eldraine, podia ter voltado agora, né? São, digamos assim, mecânicas que tem relação, tem a da party, né? O companheiro. Companhia. Você tem companhia, você tem, poderia ter sido utilizada. Mas a Wizard é assim, às vezes ela cria umas mecânicas, fica poucas cartas, né? E ela nem visita de novo a mecânica, né? Eu espero que seja só um começo para essa mecânica, que ela vá acontecer mais vezes. Que aí nós que somos jogadores de comando, né, a gente aproveita para fazer aumentar aquele deck temático que a gente não tinha carta antes, né? Exatamente. Mas é isso. Saber sobre mais ladinos, mais ladrões que vão sair nessa coleção também. Muito bem. Gente, muito obrigado. Né? Bruno, mais uma vez, muito obrigado. E a gente se vê na próxima vez de aula. Não esqueça de passar também lá no canal da Universidade Magic, dar uma assistida lá nos vídeos, que tem uns vídeos bem legais lá também. E eu vou colocar mais vídeos aqui nesse canal que tá recomeçando, porque agora é o Brunão Card Games. Vou pegar uns vídeos antigos também, de outras coisas que eu já tinha feito com o Eugênio, e postar aqui. Mas vamos colar nesse canal aqui, que vai ter card game à torta e à direita aqui. Vai ser Magic, vai ser Pokémon, vai ser Yu-Gi-Oh! Quem sabe mais pra frente, se vier Digimon pra cá, a gente fala também. E valeu, só tenho a agradecer aí, não esquece de deixar esse like e até mais. Puta, compartilha. Tchau, tchau.